Ladies and gentlemen, welcome to today's match. Everyone, please welcome our players to the field. Na bola. Olha só, que bola ficou. Vai. Futebol tão vistoso de se ver. Pedro Nero. Vamos! Lá vem cruzamento.
puxa, e o Luiz atrapalhando. Nossa, Deus, deixa ele passar, Luiz. Sonic! Avança, Zara. Luiz campeão delas. Meu Deus!
colocar o Vaizinho no segundo tempo. Mas o tá merecendo um espaço dele. Rapaz, nesse gol ele tava confiante. Bom, de novo. E aí o gol do Kimi. Olha lá, três vezes. Aí não pode perder um gol desse. Vamos pro segundo tempo. Chega lá, Luiz!
E ganhou um escanteio, hein? Tem cruzamento de Otazuna. Grisalhe. Vai ter. Tentou o gol. Explodiu. Matsui. Nossa, o Luiz tentou uma coisa. Que seria uma bola se ele conseguisse. Eu não vi a raiva, eu não vi a queima na queda. A crise. Thank you.
daqui a um pouquinho. Foram só dois lances. Nossa, teve lance muito melhor que esse, hein? Nossa, que golaço, hein? Do meio da rua. É isso.